Rio Grande do Sul é o maior produtor de noz pecan do Brasil. Para quem consome, a noz pecan oferece muitos benefícios. É rica em antioxidantes e gorduras que fazem aumentar o colesterol bom e diminuir o colesterol ruim. Nós vamos até o município de Antagorda conferir o passo a passo para fazer a cuca cremosa de nozes. Olá pessoal, nós estamos aqui para apresentar para vocês uma receita de cuca, cuca cremosa de nozes. É uma receita simples, onde qualquer pessoa pode fazer nas suas casas. Vamos aos ingredientes. 500 gramas de farinha de trigo, 300 gramas de açúcar, 150 gramas de manteiga, 150 gramas de amido de milho, 2 ovos e 100 gramas de fermento. Esses são os produtos, são os ingredientes da cuca. Para o recheio, 600 ml de leite, uma lata de leite condensado, uma lata de creme de leite, 150 gramas de amido de milho. E para o final, para colocar na cobertura, 100 gramas de nozes. Nós vamos iniciar com o recheio, para que de forma, depois que vamos fazer a cuca, ele fique esfriando. Então, 600 ml de leite, uma lata de leite condensado, 1 lata de creme de leite, 150 gramas de amido de milho. Nós levamos ao fogo até ficar um creme homogêneo. Depois que nós vamos misturar tudo isso ainda frio, levamos ao fogo para que fique um creme bem firme e deixamos esfriar. Isso nós vamos ficar mexendo para que ele fique bem cremoso. Nós temos aqui a farinha misturada com o açúcar, 500 gramas de farinha e 300 gramas de açúcar. Nós vamos adicionar o amido de milho, e vamos misturar bem. Vamos colocar o fermento, também continuando a mistura. Vamos colocar a manteiga. E os ovos. Agora misturamos tudo e vamos formar uma farofa. Essa farofa que é a massa da cuca. Olha, ela tá ficando bem soltinha, ó. Aqui nós temos o creme já pronto, só deixamos esfriar um pouquinho para colocar junto com a cuca. Olha, ficou um creme bem liso e bem homogêneo. Agora nós vamos colocá-lo na cuca. O nosso creme está no ponto, nós vamos colocar a cuca e adicionar o creme. Nós vamos colocar metade da farofa, que é a massa da cuca, como a gente diz, numa forma.
Vamos espalhar bem, lixar bem, bem lisinho, igual de igual tamanho. E nós adicionamos o creme, que já está pronto aqui. Vamos colocar o creme. Espalhar por cima da primeira camada de farofa, que é da cuca. Nós vamos adicionar agora as nozes na segunda parte da farofa. Misturamos as nozes e vamos fazendo a última parte da cuca. Sim, vamos colocando direitinho até o final. Agora ela vai ao forno a 180 graus, aproximadamente uns 40 minutos. Vamos retirar a cuca do forno, já deu o tempo necessário. Vamos trazer aqui para a mesa. E vamos cortar. O bom dessa cuca é que ela seja cortada, na verdade, fria. Mas nós vamos ver agora como é que ela está. Assim. Bem, pessoal, está pronta a nossa cuca crocante de nozes. Maiores informações, receitas com a Agroindústria Pitol, o endereço está abaixo do vídeo. Obrigada, até uma próxima receita. Se você não conseguiu anotar algum ingrediente ou perdeu algum detalhe da receita, pode rever as nossas reportagens através do endereço tv.emater.che.br e também no endereço youtube.com/ematerrs.